inside me want them more. So I had to move on. Tudo bem? É isso aí, nós estamos aqui no canal para a gente falar um pouquinho sobre a produção de vídeos. E eu tenho tentado melhorar, aprimorar as técnicas, né, de captação de imagens e também na parte da edição. Então esse vídeo hoje vai ser mais voltado assim para as pessoas que estão iniciando, assim como eu, que são pessoas amadoras, mas que querem fazer algo um pouco diferente, um pouco mais profissional. E é isso que eu estou tentando. Eu estou tentando a cada dia, no meu aprendizado, colocar alguma coisa mais profissional, uma pitada mais séria, mais evolutiva, né? Pra gente que tá começando, principalmente, porque são aquelas coisas assim, quando que eu vou ter a ideia? Como que eu faço? Eu tenho que ficar lá pensando, a ideia vai cair na minha cabeça, eu vou começar a filmar, já vou começar a produzir. Aí depois, e quando dá aqueles bugzinhos que a gente não tem criatividade nenhuma, a impressão que dá, que a gente não consegue elaborar uma ideia pra gente poder filmar, pra gente poder gravar? Mas tentar ao máximo possível criar referências. E eu tenho tentado fazer isso, eu tenho tentado criar minhas referências. E a Brainstorm Tutoriais com o Matheus é uma delas. Eu com certeza aprendi bastante coisa no Sony Vegas, que é o software que eu edito meus vídeos. E eu tenho visto, assim, eu tenho acompanhado a evolução da edição para mim, eu tenho visto que tenho melhorado bastante. Então, através do canal da Brainstorm Tutoriais, eu consegui pegar passo a passo o básico do Sony Vegas, né? Então, isso aí são pontos que a gente deve criar como referência. Nós temos que ter referências. E baseado nisso, nesses pontos de referências, eu tenho o canal da Brainstorm Tutoriais. Para você que é iniciante, é um excelente canal. É um canal que, principalmente, eu não sei qual software que você edita, mas lá ele dá dicas de vários softwares que você pode usar para edição de vídeo. E todas as vezes que eu tenho alguma dúvida, todas as vezes que eu sinto aqui a necessidade de fazer alguma coisa que eu não estou me recordando como faz, ou então eu vou lá no canal dele, pesquiso, procuro, e sempre tem alguma coisa relacionada àquilo que eu quero. Então vale a pena você seguir o canal do Matheus Ferreira, que é o Brainstorm Tutoriais. É um canal excelente para quem quer começar na edição. Ele fala o termo técnico, mas de uma forma que você entenda. Então isso para mim foi essencial, foi muito bom ter acompanhado o canal dele. O segundo canal que eu gostaria aqui de salientar é o canal do Lucas PKTA. Eu comecei a acompanhar o canal do Lucas e lá eu percebi umas coisas assim que são bem interessantes, além do audiovisual, também para a própria vida. Porque lá ele conta um pouco, baseado na história dele, claro, ele conta um pouco da trajetória dele, de tudo que ele fez, tudo que ele passou, de todas as dificuldades, de como ele começou. E isso acaba dando pra gente um incentivo, porque nós que queremos continuar, nós que queremos começar, né, nós precisamos, depois que a gente começar, a gente precisa de uma continuidade do nosso trabalho. Tem que ter uma linha no nosso trabalho. E lá ele mostra bem isso, ele dá uma percepção de que quando a gente está realmente buscando algo novo, precisa muito da nossa dedicação, da nossa aplicação. E é um canal que vale muito a pena. Ele dá bastante dicas pra gente, principalmente agora. Eu filmo com o celular. Então agora eu tenho acompanhado muito o canal dele. E lá eu tenho tido algumas dicas de como fazer movimentação de câmera. Tratar o celular como uma câmera. Porque muitas pessoas às vezes falam, o cara filma com o celular. Não importa. Talvez hoje, se me derem uma câmera profissional, eu não vou saber operar ela da forma que seria o ideal. Mas o celular, eu tenho um software que eu filmo com ele, que é o Procam X, então eu consigo dominar bem as técnicas aqui de iluminação, de ISO e tudo mais. Então esse é um canal que vale a pena você também conhecer. Na minha opinião, um canal que, além de ser inspirador na hora de você captar as suas imagens, é motivacional, ainda te dá técnicas de você iluminar um ambiente, te dá técnicas de como você segurar o seu celular ou câmera que seja,
Eles são pessoas que são bem entendidas do assunto, sim. São pessoas que vale a pena ir lá conferir. O terceiro canal que eu gostaria muito de falar aqui, ele não está muito voltado para o vídeo, mas sim para fotografia, que é o canal do Ronaldo, 35mm. Ele ensina muito a parte de iluminação, ele ensina muito a parte de composição. A composição, ela faz parte do nosso trabalho. Não é só simplesmente pegar o celular ou a câmera e sair por aí filmando ou fotografando. Não, você precisa sim pegar o melhor ângulo, pegar a melhor posição, fazer com que o ambiente se torne aconchegante, que o ambiente se torne chamativo, para que você prenda a atenção do seu público. Então, eu acredito muito que esses canais que eu estou indicando, que eu estou falando, são canais que realmente fazem muita diferença. Eles fazem diferença principalmente para nós que estamos iniciando, né? Eu sei que talvez agora esteja pessoas mais entendidas que estão assistindo, talvez falem, pô, esse cara está falando um monte de besteira. Tá, não tem problema nenhum. Só que eu tô direcionado para as pessoas que estão no meu nível e no nível abaixo, porque é uma evolução. Querendo ou não, a gente está numa gradativa. As pessoas que se aplicam, que vão aprendendo, que vão buscando novos conhecimentos, elas estão galgando seus degraus. Então, com certeza, isso aí vai fazer muita diferença no resultado final, que é o quê? O seu vídeo. A possibilidade de você tratar o seu celular como uma câmera, de você pegar novos ângulos, fazer movimentos de câmeras, tomar cuidado com a iluminação para não ficar estourado, ou então para não ficar muito escuro. Então, tudo isso aí é uma coisa que você vai aprimorar com o treinamento. O pequeno vídeo que eu fiz, né, Dia Comum. Então, é uma coisa assim que eu estou em fase de treinamento. Eu simplesmente filmei entrando na minha Kombi, chegando no meu local de trabalho, ligando meu computador, mostrando o software de edição, depois apagando a luz e indo embora. Então, quer dizer, como o próprio Lucas mesmo diz, a gente precisa contar uma historinha. Então, ali está a historinha. Eu acordei, vim para o meu trabalho, trabalhei e fui embora. Então, isso aí é uma sequência lógica, é uma coisa que realmente vai contar algo, mesmo que seja em 30 segundos. Então, isso aí é muito importante. Para nós que estamos começando, para nós que somos amadores, mas com a intenção de profissionalizar a cada dia, isso é muito importante. A ideia é essa. A ideia é você treinar. Eu vou colocar aqui em cima, no, nos cards aqui, o vídeo do Coffee with Milk, que é o café com leite. Então, que eu fiz. E assim, a movimentação de câmera, ela é uma coisa assim que, se a gente for aprimorando, depois, além de tudo, se torna uma coisa muito automática, muito instantânea. Então você já não vai precisar mais pensar tanto no movimento, porque já vai estar com a prática, já vai estar o movimento evoluindo naturalmente. Eu estou treinando, como vocês puderam ver no começo desse vídeo, algumas falhas que, claro, com certeza vão ter, mas como eu estou tentando, eu estou aprimorando, eu estou buscando melhorar, tanto na captação de vídeo como de áudio, então eu estou tentando, da melhor forma possível, transformar isso em movimentos mais firmes, mais seguros, né? Então, como que a gente adquire isso? A gente adquire isso praticando. E com certeza não é bicho de sete cabeças. É só o fato de você simplesmente começar. Nós precisamos começar. E falando desse vídeo do café com leite, que é o que eu fiz, que é o Coffee with Milk, lá no canal do Brainstorm, ele pediu para que a gente, né, para quem tinha acompanhado o vídeo dele até o final, ele ainda brincou ainda. Você que ficou aqui até o final, manda pra gente o seu trabalho aqui nos comentários, coloca o link dos vídeos que você fez, tal. E eu coloquei lá esse um do café com leite. E por um acaso, alguns inscritos dele viram o meu vídeo lá e comentaram: "Nossa, que legal, o time perfeito. A movimentação de câmera, você não ensina um tutorial de como fazer essa movimentação de câmera?" E aí, na hora, deu um insight em mim, falei: "Puxa, eu acho que eu estou aprendendo, porque se eu estou causando isso nas pessoas que estão buscando lá no canal dele, né, esse conhecimento, e eu pude, de uma certa forma, mostrar o meu trabalho, e por esses dois ou três comentários que eu tive lá em cima desse trabalho, é um reconhecimento que o meu trabalho está sendo executado da melhor forma possível e que eu estou evoluindo." Porque naquele momento eu causei uma sensação diferenciada nas pessoas que assistiram o meu vídeo. Então, eu acredito muito que vale a pena você ir lá assistir o vídeo do Coffee with Milk, que foi o primeiro vídeo que eu tentei fazer nessa linha do B-roll.
Então acho que vale a pena. Esse do dia comum, que vocês acabaram de ver, então é como se fosse meu segundo trabalho voltado para esse fim, né? Para tentar fazer. Eu sei que eu preciso aprimorar muito, sei, eu tenho plena consciência disso, mas é isso que eu estou fazendo. Eu estou aprimorando o meu trabalho, eu estou aprimorando as minhas técnicas, eu estou aprimorando as minhas técnicas. Então isso aí vai fazer muita diferença lá na frente, porque nada mais do que a prática para nos transformar profissionais naquilo, ou especialistas, ou queira lá você enxergar isso como qualquer outra situação, mas sermos especialistas no que fazemos. Como o Lucas PKTA diz, o Lucas, ele disse o seguinte: seja foda naquilo que você for fazer. Dê o seu máximo. Se o seu máximo for 30, tudo bem, mas dê os seus 30. Se você tem potencial para dar mais, 60, então dê o seu máximo. Porque isso aí faz a diferença. Você se aplicar o máximo possível, com certeza faz total diferença. E como eu disse para vocês, né, que como essas ideias aqui são para iniciantes, assim como eu tenho o meu canal há um ano. Eu vou contar um pouquinho também da história do meu canal, mas isso vai ficar para um próximo vídeo. Mas eu quero dizer para vocês o seguinte, quero deixar como mensagem para vocês o seguinte: tudo que for, que tiver que ser feito, que seja bem feito. Mesmo que ainda assim não se chegue àquele resultado esperado. Porque eu acho que o mais crítico somos nós mesmos. Então, se a gente vê um trabalho nosso, eu amo todos os meus vídeos. Aparentemente, para mim, parece que são minhas crias, que são criações minhas. Mas eu digo assim, sempre depois quando eu assisto, eu falo assim: puxa, podia ter melhorado aqui. Opa, isso aqui eu poderia ter encurtado mais ou alongado mais. Você vai acabar depois percebendo onde você deve cortar um pouquinho, alongar um pouquinho, deixar um pouquinho mais, diminuir um pouquinho, sabe? Então você vai depois detalhando isso. Então o que que é isso? É a prática. Você precisa da prática. Tudo aquilo que se é praticado é aprendido. Então isso aí não é bobagem, principalmente para nós que estamos começando. Então, nós vamos encontrar aqui, talvez, né, no nosso canal, no meu canal, eu vou encontrar pessoas que falam assim: pô, você está falando coisa aí, cara, mas isso aí é coisa que todo mundo já sabe, uma criança de 8 anos sabe. Tá, que bom, maravilha que a criança de 8 anos sabe. Eu tenho 49 e estou aprendendo coisa nova agora. Talvez tenha pessoas de 49, de 50, de 60 anos, talvez com a mesma intenção. Então tá aí a oportunidade da gente começar agora a visualizar uma forma diferente de poder contribuir. Então o que eu estou tentando fazer aqui é contribuir com essas pessoas que querem algo um pouquinho diferente daquilo que estão acostumados. Tá ok? Opa, valeu pelo vídeo e até a próxima!